Chocolate the seed, he called it herb. Some call it weed, it heals up the world. It's the healing of the nation, a Rasta man's meditation. The herb is good, the herb is good, the herb is good. Obrigado, Lady Trap. Esta oportunidade e amizade, mantendo a conexão de verdade, sem esquecer a finalidade. Vamos rumo a um pra ficarmos bem louco de verdade, sem perder a direção, seguindo pra um rumo certo por uma só razão. BDS agradece de coração. Valeu, Mota, vejo uma erva curandeira que cura que nem uma benzedeira. De quebrada às vezes é discriminada por quem realmente não a conhece. Quem te cultiva não te esquece. Quem acha em você a cura agradece. Mas em meio de tantas contradições, seu consumo ainda cresce. Criança sendo curada por seu extrato. Abre a mente enquanto ainda é tempo. Muita coisa boa pode ser aproveitado. Pra alguns traz alegrias, outros euforia. O que muita gente não sabe é que trata até de epilepsia. Muito usado hoje em dia pra auxiliar também em caso de paralisia. Tudo cambada de imbecil que não acredita na cura da marihuana. Todos vêm como casa da mãe Joana. Que pouca vergonha, Brasil. Se informe as doenças que podem ser tratadas com o extrato do cannabis. É alternativa no tratamento para diversas doenças. Pensa em quantas pessoas poderá salvar. Adaptar um novo esquema de trabalho pra todo mundo, não vacilar. Jumpman, the seed, he called it herb. Some call it weed, it heals up the world. It's the healing of the nation, a Rasta man's meditation. The herb is good, the herb is good, the herb is good. The herb is good, the herb is good. Earth is good. Some plant the seed, he called it herb. Some call it weed, it heals up the world. It's the healing of the nation, a Rasta man's meditation. The earth is good, the earth is good.